you know Hoxha? What? Yeah, you know me? Rockstar. Of course I know you. Ah, boss! Seba don't know me, you know? Yo, you famous guy. Yeah. Ah, okay. Rockstar. Okay. Okay. Hey, I like when you talk with me. Give more, Timo. Me. What? Itak sister say my me Rockstar was going to bring carreira com minto. So, nós poupas, nós resolvi que ele blue lance, tá bem sair de live, nós organiza para morrer de coisas tem que comprar, porque ele é que brincadeira que nós está nele. Pra nós suspeita, criou, nós suspeita. Sem guerra, tchau, que ele é que está na moda massa. Você não está no tempo de make money, you know? Pô, ainda tem nada pra ter, mano. Nisso, da tenara papi, da papi, só depois do show. Bom, só para falar, nós, uma artista Dani Bob Living já está na casa, Dynamo já está na América, banda de Dynamo está chegando amanhã. Amanhã, show só confirmado. Qualquer comentário, ainda faz depois do show, ok? E artista, prego, um fala se quer saber, a Flamengo está bem. Não fala com prego, tudo coisa. Não fala com prego, tudo coisa. Agora você é manager, quer pôr coisa na cabeça. Vocês que creem, vocês problema. E vocês que creem, vocês problema. Quem é que cresce dinheiro de volta é só tua mão, põe número, não dá dinheiro. Ok? E sim, os que ganham dinheiro de volta, eu sou mandando ganhar dinheiro. Ok? Se prego, que creem, prego, já tenho passagem, já tenho hotel, já tenho visto. Show é que ele prego. Show é de Dynamo. Show é de Dynamo. 10 anos de carreira de Dynamo. Prego e artista convidado. Prego gastado mais de 13 mil dólares no visto para ele, que ser manager. Essa é disparate. Esta fica lá. Vocês que creem esses problemas. Alguém já pôde visto para a América. Alguém já deu passagem para a América. Alguém já tem tudo para a minha América. Essa é disparate. Esse que creem, esta fica lá. A mim não importa. Óbvio, nós não vimos o que se faz. Nós bem, nós fazemos prego. Mas me se bem é que bem. Mas me importa. Se bem ele que perde. A mim não perde nada, não. A mim não importa. Nós bem, nós fazemos prego. Com seu manager. Mas se ele é duro, mas eu adoro que ele. Mas se é bem, mas ele que perde. A minha vida é essa feita. Ele tem que balançar a música. Se pega. Mas a minha vida é essa feita. Já que isso é disparate. É que mesmo se bem. Nós entendemos. Então manche, então briga para ele, já não põe na show, já não paga o visto, já comprar o passagem. Passagem de prego é passagem mais caro para mod. E passagem de prego era para ser praia. Não põe praia, Boston, Lisboa, não paga as passagens. Quase 4 mil dólares, esse não é disparate. Esse que é crevão? Esse que é bem. Show está contínuo, show e Dynamo. E se bate, continua, se bate. Prego está contínuo, prego. Entendeu? Prego, já correu com ele de tudo o festival de Cal Verde, prego, já correu com ele de tudo o evento de Sig Sabura. E gosta é merca, que tem merda, irmão. Prego, que crê bem para a morte, prego, pensa, mas 50%. Manda Yuca Barros, como prego, você até deve Yuca Barros, mas me interjura em Espanha, filho de mora, me encara Yuca Barros, nada. Um papel com prego de cedo. Um flávio, você está bem ou não? E nunca tem carro, nunca tem carta de condução. E o flávio, não está bem sim. Ok? Falando, estou contando no aeroporto. Prego para Miami e Yuca Barros pagar um clipe de mil dólares e pensa, manda Yuca Barros ser dinheiro. Prego, que crê bem, mas está bem, sem mim está bem. E Bruno, seu sonho de bem, merda, que disse, se quer crê bem, está bem. Esse que sabe, se quer bem, me canara comigo. A mim, você é tranquilo. Você entende? Vocês visto já gastar mais de 13 mil dólares, trend é mais de 13 mil dólares, evento já está gastar uns 50 mil dólares, mais ou menos. E que prego, que você também come, que está respeitando. Para mim, é escabengo. Para mim, é escabengo. Ok? Prego, cabu bem. Ou bem, prego. Cabu bem. Bruno, cabu bem. Ok? A mim, e ninguém que se deixe de mais show para Monhoz. Para um show e de Dynamo, ok? Gastar 50 mil dólares no show, vou pagar o visto, vou pagar o passagem. Hoje que visto prova, vou comprar o passagem de Ribadora,
Vou ter tudo pronto para ver. Vou querer bem para morar, prego, prego. A mim também, em casa da sina, não merda, mas me seba. Cobre um pão na sua também. Nada na minha vida que eu mudo. Ok? Canhões bem. A mim não importa. Canhões bem. Canhões bem. Canhões bem. Canhões bem. Ok? Canhões bem. Canhões que bem, você que tem. Me dá continua ali, merda. Rico. Zova. Esse caminhão, este fica lá, coitado. Escreveu a Europa, que tinha a passagem, era naquela passagem que se vai à Europa. Este que escreveu, este fica lá. Este tinha dois shows marcados com mil. Este que escreveu, este caminhão. Eles pagaram o visto, eles pagaram a passagem, eles pagaram tudo o custo. Hotel, tudo. Esse dor, é mais duro que esse. Show é de Dynamo. Show é aquele prego, prego. Ele é artista convidado. Olha. Não é de tempo, se eu não me ok? Eu sigo fixe. Eu sigo com apa puta que pariu. Tchau. Denigato, minha mãe, qual é? One love. Ponto, papi. Sebastian, you need somebody to pick you up? No. I'm an Uber. Why? You ain't gonna lie to me. Are you driving? No. No, you're taking the Uber, though. I took the Uber yesterday. Okay, so we're gonna follow the detail. Yeah. And I'm gonna leave you on a call like I love you on the call last week. You already called this. Hey, you see, yesterday you leave in the call, yeah. Go to Wendy's. I'm going to Wendy's. Okay. You might have to do that again. Okay, no problem. All right. Yeah, I think they don't hold the line for 10. Yeah, they don't hold sometimes. No, 2 o'clock, I think. Well, I mean, no, driving. They close the drive-thru. They close yeah. The dining room. TJ, you driving from a big car? I do. Section 3 is long. No. It's a shorter section. 3? Uh-huh. Oh.